Sim, Bonnie, eu adoraria saber. Por que um não-vampiro foi torturado pelo dispositivo de tortura de vampiros que você deixou John Gilbert usar contra nós? Falando na sua culpa, como está a Caroline? Ela está bem melhor. Não tem de quê? Não, não tem de quê você. Por que tenho que agradecer? Você ganhou mais um dia de vida. Nenhuma boa ação é impune para você, não é? Não desfaz as mais. Eu sei quem é você, Damon. Pode enganar a Helena e a xerife e todo mundo, mas não a mim. Um passo em falso e eu elimino você. Tem que parar com esse papo de bruxa. Tá começando a acreditar no que fala. Desculpe. O que foi que disse?